Estamos em pleno ritmo da nossa campanha salarial para 2024. E mediante a proposta que foi apresentada pelo governo, nós orientamos nosso sindicato a realizarem até o dia 20 a Assembleia para o Local do Trabalho. Nós enviamos uma proposta como contribuição que foi construída a duas mãos com o DIESE. E agora nós queremos recomendar aos aposentados e pensionistas que participem ativamente também das assembleias. Porque na proposta do governo eles excluem os aposentados e pensionistas. Renega a segundo ou terceiro plano. Não é possível uma proposta dessa tão ruim, indecente, que exclua uma categoria tão importante como aposentado e pensionista. Aliás, o dia 24, na próxima quarta-feira, é o Dia Nacional do Aposentado e da aposentada, dos pensionistas também. Nós estamos orientando que os aposentados e aposentadas participem ativamente dos atos que nosso sindicato vai estar realizando nos estados. Aqui em Brasília, nós vamos fazer uma marcha do Espaço do Servidor até o Palácio do Planalto para questionar, para protestar contra essa proposta indecente que exclui os aposentados e pensionistas. Participe, acompanhe atentamente as demandas do nosso sindicato, que a vitória será o fruto dessa nossa mobilização.